E aí, galera do Farm, como é que vocês estão? Bom demais da conta? Andrade DML Mod aqui mais uma vez. Hoje, trazendo para vocês aí, né, nosso primeiro patrocínio, vamos dizer assim, né, da empresa Camus, né? Mandou aqui para nós o volante, é o Camus C5, né? Então já vamos começar a abrir aqui. Agradecer o tio Fabinho, né? Já vem aqui os negócios aqui com os dados pessoais da gente. Né, já vem mais os outros bagulhados aqui também. Né, rapaziada, vou falar o seguinte, hein? O volante em si, um produto excepcional. Excepcional mesmo. O volante. O negócio aqui nosso é o Brasil, né? Os impostos do Brasil, que é bem complicado. Não é barato os impostos brasileiros, tá? Não é. Então eu já vou fazer um corte aqui, vou pegar uma faquinha ali para nós já ir abrindo aqui, né, a lateral. Assim que eu abrir, eu já volto aqui, né? Então, voltamos aqui agora, ó. Já estamos com a caixa aqui. É totalmente arrancada. Aí é só, rapaziada. Tá louco. Vem um bagulhinho bolha aqui. Negocinho legal, ó. Vem os negócios aqui, as notas fiscal, né? É, quem entende aí em japonês, chinês, leia aí, ó. Tá. Um pouco do lado isso aqui. É, aqui já chegou, aqui é o suporte, né? Cara, esse suporte achei muito da hora. E outra coisa, agradecer, olha o tanto de chavinha que nós tem agora, ó. Ah, agora eu tenho as chaves da Camus. Tá bom? Quer mais? Eu tenho a chave da Camus. Uma vai aonde os parafusos, né? Isso aqui é o suportinho pra você colocar para não machucar ali, né? Nos casos estragar a mesa, os parafusos. Muito bom. Os fixadores. Bom, né, só? Tá doido? Suporte. Cara, o peso desse material, sabe? Não tem como, sabe, falar alguma coisa. É muito resistente, olha. Muito resistente mesmo. Por isso que é pesado, 7 quilos, tá? 7 quilos e pouquinho a caixa que vem. Olha aqui. Vai pra lá. Isso aqui, ó, é para você colocar debaixo ali também da mesa, né? Ou em cima para não estragar, né? Tanto o volante e tanto a tua mesa, né? Nos casos, isso aqui é a dupla face, vamos dizer assim. E aqui nós temos mais algum suporte, né? Que é o suporte que vai ser encaixado. Cara, olha o material disso. Muito top o material. Você já sente pela qualidade, né? É, tipo assim, né? Ó. Muito da hora. Queria agradecer ele mesmo, né? De novo a Camus e ao tio Fabinho, né? Se não fosse o tio Fabinho aí. E também, logicamente, né? Ao tio Christian, né? Se a gente não fizesse parte aí da ML, nós não teria conseguido conhecer e nem retratar a nossa, vamos dizer assim, conhecer esse tanto de gente, né? Então tá ali, ó. Mais um. Agora vamos pro que interessa. Eu vou fazer um corte, vou tirar essa caixa aqui, vou fazer um corte e já vem pra mostrar o danado aqui, tá? Aí, já voltamos aqui, ó. O bicho vem aqui, tipo com a maletinha, ó, pra você transportar, olha. O peso é muito forte. Tá louco? Muito forte o peso mesmo. Você tá doido? Brincadeira, viu? Ah, louco. Ah, vamos puxar aqui que é melhor. Ó, lacre. Desvirginei o bicho. Vou puxar aqui o bicho. Eu ia cortar a caixa, o danilo. Ó, se abre aqui. Agora vamos tombar o bicho aqui. Ó, já vamos começar. Vem com o manual, né? Olha lá, ó. C5, que é a mais que eu falei. Leia aí, gente. Leia aí, vocês. Entendeu, né? Vocês entenderam tudo que tá escrito aí, né? Olha a qualidade, né? Manual tudo certinho.
Cuidado, viu? Mas eu não sei nada do que tá cuidado aqui. Vocês leem, vocês é o ponto das traduções dos chineses aí. Aí, ó. Todo ensinando todo o passo a passo de montagem, cara. Tá? Falando aí que serve cada coisa aqui certinho, né? A gente vai ter que ligar depois, futuramente, ó. Que eu espero que futuramente venham os pedais, tudo certinho, que por enquanto nesse kit aqui só veio o volante, olha lá, ó. Aquelas duas partes lá, né? Que vão ser montadas ali, ó, para fazer o suporte ali. Cara, muito da hora, né? Ó. E é isso. Agora vamos para o que interessa, né? Esse cara aqui, ó. Vamos pôr ele ali e vamos puxar aqui agora. Que material? Sai daí. Ó, materialzinho bom, ó. Vocês querem ver? Não, quer ver não, quer ver não. Ó lá. Rapaz. Olhando por vídeo é uma coisa, tá, gente? Pessoalmente é outra bem diferente. Sério mesmo. Caramba, velho. Mano, muito pesado mesmo. Olha isso. Olha isso aqui. Eu vi muita gente falando que aqui é pequeno as braçadeiras aqui, ó, das borboletas. Mas eu deu para perceber, eu tenho a mãozinha um pouco grande, né? Deu para perceber. Então, para mim, ó, não tem problema nenhuma. Né? Aliás, não dá nem para pegar quase todo no volante aqui. E o pessoal tá falando, essa mão aqui minha não dobra mesmo, tá, gente? É um probleminha que o tio Andrade tem aí. Ó, aqui, ó. Os botões. Na verdade, esses botões aqui, a gente usa ele. Eu vou usar pro farm, mas para quando a gente joga jogos de competição, de corrida, né? Isso aqui a gente usa para intensidade, tá? Da suspensão, entre aspas, Fórmula 1, essas coisas a gente usa para isso, tá bom? Muitas vezes. Então, tem aqui, ó. Cara, eu achei isso aqui muito prático, porque eu vou diminuir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Para começar, 12 botões já do que eu não vou usar no teclado. E aqui tem mais 1, 2, 3, 4 aqui, ó. E aqui o normal para me andar. O que é lá dentro do jogo eu vou colocar aqui, né? Então quer dizer que, mano, isso aqui já vai ajudar muito, né? Para você. O material, a qualidade de você pegar. Muito da hora. E o peso, viu, cara? Quer fazer academia? Arruma um desse aqui. Se vocês ficar o dia todo aqui puxando assim, é um peso muito bom. Aqui as entradas, tipo C, né? Aqui a ponte dele, né? A USB também aqui. E a fan. A fan é a que vai ali um reset e para ligar ele, né? Mano, que lindo, viu? Que lindo. A cama está de parabéns. E aqui temos essa outra caixinha que vem as outras coisas. Era lá que eu vou pôr ele ali pro lado, tá? Vamos pôr essa coisa linda aqui assim. Vou fechar aqui. E vamos olhar essa outra caixa aqui agora. O cabo, né? Que nós vamos ter de ajeitar estilo deles lá, né? Então vai dar um pouquinho. Nós arruma uma dessa daqui. Cara, que material, hein, mano? Que material. Parece um pouco os cabos da minha fonte. Da minha fonte é desse estilo aqui, né? Minha fonte aí do meu PC, pra quem não sabe, é um Corsair, então. É qualidade também. Isso aqui é uns adesivos pra você colocar no volante. Mas eu não vou estar fazendo isso, lógico. Ó, mas e vem a chavinha, viu? Você não precisa ficar com medo de espanar os parafusos, não. Ó. Vem a chavinha corretinha. Vem pra cá, chave. Vem pra cá, venha. É. Vem a chave certinha aqui, ó. Pra vocês poderem tá montando, né? Olha o material disso aqui, cara. Não, não, não. Fora da casinha, viu? Ó, mais chave. Ó. Mas agora eu tenho chave. Eu tinha que comprar um kit de chave para montar PC. Agora eu não preciso mais. A Thanos mandou de presente para nós. Você tá louco? Que isso? Que absurdo. Aqui é a fonte. Ó, a fonte. Nossa, que baita fonte, hein? Que baita fonte. Vamos ver o que eu consigo entender aqui, cara. De 100 a 240 nos caras. De 50 a 60 amperes. Boa, hein? Eita, também, hein? Aqui é aquele, o conector que vai conectar nele lá, né? Fazer a ligação.
E aqui o cooler, né? Que é pro resfriamento dele. Muito da hora, né? Tudo com os emblemas da Camus aqui, tudo certinho, né? Tudo bonitinho. Rapaz, eu gostei bastante da qualidade do produto, viu? Serão. Serão. Já tive aí a oportunidade de jogar aí, né, no G27 e no G29. Só que, vou te falar assim, é muito bom, sim, mas eu vi que a qualidade aqui agora é absurda. E outra coisa, os convencionais são 3,5 de força. Esse aqui é 5, tá? Esse aqui é 5. Então, mano, com certeza a realidade. Eu vou fazer o vídeo agora, depois. Isso aqui é só o vídeo unbox, né? Mostrando para vocês aí como ele abrindo, chegando e tudo. Vou fazer vídeos aí dele, configurando, nós testando. Vou testar vários jogos. Fala aí, deixa nos comentários para nós aí qual jogo vocês têm que a gente testa aí, que eu tenho vários jogos, né? Então, desde o Euro Truck, Farm Simulator, Copa de Marcas, né? Que é um jogo que tem na Steam, que tem Stock Car, o Fórmula 1, Need for Speed. Eu tenho todos os Need for Speed, então, se vocês quiserem que traz aí. Lógico, o jogo de drift, no momento, eu não vou poder fazer. Por quê? O drift a gente precisa dos pedais e precisa também do freio de mão. Então, no momento, drift, o Andrade não vai fazer, tá? Com eles. Mas eu vou tentar fazer alguma coisa aí pra gente poder estar fazendo. O vídeo de hoje é esse, espero que vocês gostem. Vou estar fazendo um take no começo aí, tal, as coisas, e aí vocês vão vendo. Mas a qualidade de produto é 100%. Acabamento, a costura, tudo. E é isso, agradeço a todo mundo, agradeço a Camus, ao Fabinho, ao tio Christian, a todos os amigos. Fiquem todos com Deus, até a próxima e fui.